E uma partida de futebol, que já é um clássico em toda a temporada do Araguaia, levou para o campo policiais civis e ex-jogadores contra indígenas de Aruanã. Esse é um jogo em que o campeão é sempre o mesmo, né? O meio ambiente. Camila Rodrigues mostra para você. A preparação aqui começa com aquela motivação. Vamos fazer o possível para jogar certo. Esquema, correto? Esquema, vamos montar lá na hora, lá, igual sempre foi. Preparamos tanto para dizer assim, muito obrigado para todo mundo, mais uma vez por estar aqui. O objetivo central realmente é a proteção do Rio Araguaia. Uniformizados, hora do aquecimento dentro de campo. De um lado, indígenas da etnia Carajá. Hoje tem de tudo um pouquinho, tem de adolescente, de jovem, adulto, veterano. Estou apostando, como eu disse, o veterano aqui hoje, que é o Torbari, entende da bola, sabe jogar. E eu creio que dá pra gente montar uma equipe boa aqui hoje. Do outro, policiais civis de Goiás e convidados, que trouxeram para dentro de campo esforço. Ao longo dos meses, a gente vem se preparando para que não façamos feio e possamos ganhar essa partida. E também a experiência. No elenco, reforços de ex-jogadores profissionais. César Baltazar, com 11 anos de carreira, além dele, Lindomar. Um dos maiores ídolos da história do Atlético Goianiense, com 20 anos de carreira no futebol. Eu trago a minha experiência, né, que foram 20 anos como profissional do futebol. E eu acho que o principal é a alegria que a gente traz também. Tem pessoas que não me viram jogar, os mais jovens, né, e vão ter a oportunidade de me ver jogar. E eu acho que o principal aqui é a manifestação que a gente faz em prol da natureza. O jogo virou tradição da temporada araguaia. Já são 24 anos de uma competição em que os dois times se enfrentam pela mesma causa. Acima de tudo, nós estamos buscando aqui a proteção do Rio Araguaia, a sua recuperação, o envolvimento intergeracionais, né? Quer dizer, o futuro já é o presente, então nós temos que trabalhar muito para proteger o Rio Araguaia. Para os jogadores profissionais, o esporte é uma ferramenta universal, capaz de chamar a atenção sobre a importância de um olhar mais consciente para a natureza. Rio Araguaia é nossa, é uma riqueza que nós temos. E sempre que a gente tem a oportunidade, a gente tenta por meio do esporte aí, com toda essa dificuldade, porque a gente já realmente já não está em ativo, mas de poder ajudar o Dr. Luciano nisso, que é realmente o tema dele de todos os anos. É, o objetivo pode até ser o mesmo, só que dentro de campo, meu amigo, quando a partida começa... Eu sou competitivo, né? E eu quero ganhar o jogo. E essa, eu acho que é a sexta edição que eu venho e todas as que eu vim antes, o nosso time ganhou. Até dirigente vira jogador. A gente vem preparando, se não tiver preparado, o Luciano não aceita e não escala o time. Então, bora pro jogo. O primeiro tempo teve gol anulado por impedimento, jogador descalço, mas peraí, pode isso, gente? Eu só jogo desse jeito. É o jeito que eu sei jogar desde pequeno. Mas pode? A arbitragem não... Me liberaram. Com chuteira ou sem chuteira, os jogadores dos dois times fizeram gols e a primeira etapa terminou com empate, 1-1. O time indígena mudou a tática. Agora é um jogo mais técnico agora, né? Foi o que a gente tentou montar aqui agora. Com certeza o de lá fez a mesma coisa, né? Agora o que jogar melhor e o que fizer vai ser o vencedor da partida. No segundo tempo, rolou cartão amarelo, 2 gols do time da Polícia Civil e 1 da equipe Carajá. Placar final, 3-2 para os delegados e convidados. Mas aqui, todo mundo ganha troféu. O que delegados, indígenas, convidados querem mesmo é uma vitória para o meio ambiente. O Araguaia para nós significa tudo, significa o meio de sobrevivência, porque lá nós pega comida, né? Vai para a praia, vai para a mata, né? Tudo envolve do rio, envolve o rio. Representa a preservação do meio ambiente, a união entre o grupo indígena e os delegados do meio ambiente. Isso é um sinal que prosperar futuramente na recuperação do meio ambiente. Como de costume, o evento homenageou uma personalidade importante para o estado de Goiás. Esse ano foi Daniel Vilela, que foi representado por Leandro Vilela.
É uma integração, tentando mostrar e passar um pouco para a conscientização também de toda a sociedade e de outros setores para o quanto é importante essa preservação. Que a cada ano as novas gerações possam desfrutar desse momento de confraternização, com a certeza de que verão um Cerrado vivo. Nós temos que urgentemente unir ainda mais todas as gerações para proteger, para preservar, para recuperar o Rio Araguaia. É, portanto, um paraíso, precisa ser protegido. E sob o ponto de vista ecológico, mas tenho dito tanto, também econômico. Elias, coloca o doutor Luziano aqui para mim. Tenta frisar essa última imagem do doutor Luziano aqui, só para eu encerrar essa reportagem aqui, dizendo que o estado de Goiás, o Brasil, deve muito a esse homem o que a gente tem hoje, está comemorando o Rio Araguaia. Eu me lembro que o doutor Luziano é um dos poucos delegados que está há mais de 20 anos no mesmo cargo na área do meio ambiente. Está há mais de 20 anos na mesma delegacia. Mas está lá por quê? O doutor Luziano, quantas e quantas brigas ele comprou lá na nascente do Rio Araguaia com as chamadas vossorocas, desmatamento, aquela coisa do Araguaia. Os goianos, nós ouvimos falar em vossoroca através dele. O Meia Ponte, que abastece Goiânia, só está vivo hoje porque ele começou um trabalho há mais de 20 anos lá em Itaúçu, na cabeceira da nascente do Rio Meia Ponte, que estão preservados. Então, Goiás deve muito a doutor Luziano e eu virei ambientalista também, né, ao meu jeito, graças ao doutor Luziano. Parabéns, doutor Luziano. Se o Araguaia está preservado hoje, se o Rio Meia Ponte está preservado hoje, se deve ao trabalho do Dr. Luziano. Ele plantando muda, chamando a gente, pegando no pé da imprensa, vamos lá mostrar a vossoroca, vamos lá mostrar a nascente. É isso que ele faz, que é a militância na área ambiental. Parabéns, Dr. Luziano. E esse foi o nosso Momento Record no Araguaia.